mandou o jogo seguir. Cobrança feita. Voltou. É pra João Cenourinha. Gol! Deixa a bola ali para o jogador que é o João Cenourinha. João Pedro vem para a cobrança. Vai ser autorizado, João Pedro. Vem para a bola, cruzamento feito na área. Daniel roubar, quem ganha é o João. Vai-se embora o João, pra lá, pra cá, vai-se embora o Luca. Deixa a bola no meio pra João. Vai-se embora o João, tentou passar. O João ganhou, o Daniel chegou atrasado, a bola voltou pra João. I wish I could travel back, back in time. Cobrança feita de curva. Say the things that you should know. You should know.